Pessoal, sejam bem-vindos ao programa Inteligência Socioemocional, Portal Conexão Escola. Hoje vamos explorar a compreensão do autismo e suas dificuldades de interação social, buscando entender suas nuances e desafios. Com base nos insights de alguns especialistas. Mas antes de prosseguirmos, lembre-se de se inscrever no canal Portal Conexão Escola no YouTube e ativar o sininho para receber notificações quando lançarmos novos vídeos educativos. Agradecemos por seu apoio. O transtorno do espectro autista, TEA, é um transtorno do neurodesenvolvimento que afeta Significativamente a forma como uma pessoa percebe, interpreta e interage com o mundo ao seu redor. Nesta análise, exploraremos a interseção entre o autismo e a inteligência socioemocional, examinando como as características do espectro do autismo podem impactar essas habilidades e quais estratégias podem ser empregadas para promover um desenvolvimento saudável da inteligência socioemocional nestas pessoas. O Manual Diagnóstico Estatístico de Transtornos Mentais DSM-5 da Associação Americana de Psiquiatria APA é uma referência para o diagnóstico de autismo. No entanto, o entendimento dessa condição tem evoluído consideravelmente além das classificações diagnósticas, graças ao avanço das pesquisas neurocientíficas e genéticas. Estudos recentes sugerem uma base multifatorial para o autismo, envolvendo influências genéticas, epigenéticas e ambientais. Por exemplo, o estudo, conforme compartilhado na legenda, destaca a contribuição significativa de variantes genéticas de risco na patogênese do autismo ou seja, os processos biológicos e ambientais que contribuem para o desenvolvimento e manifestação do terra. Essas variantes podem afetar diversos processos neurobiológicos, incluindo a formação e função de sinapses, conectividade neuronal e desenvolvimento cerebral. Além disso, a plasticidade cerebral e a conectividade neuronal atípica são características frequentemente observadas em pessoas com TEA. Estudos de neuroimagem funcional, como os conduzidos por Just et al, identificaram diferenças na ativação cerebral durante tarefas sociais e de processamento de informações em indivíduos autistas, sugerindo alterações na organização e funcionamento do cérebro. No entanto, é importante ressaltar que o autismo é um espectro, o que significa que a sua apresentação clínica pode variar consideravelmente entre uma pessoa e outra. Essa heterogeneidade tem implicações importantes no diagnóstico e no desenvolvimento de intervenções personalizadas. O Manual Diagnóstico e Estatístico de Transtornos Mentais DSM5, introduziu o conceito de níveis de suporte para descrever a necessidade de apoio necessário para pessoas com TEA. Esses níveis são baseados na gravidade dos sintomas e no grau de comprometimento nas áreas de comunicação social, interação social e comportamento. Vamos compreender esses níveis de suporte? Indivíduos no nível 1 um do espectro do autismo. Apresentam déficits sociais significativos que causam dificuldades perceptíveis na capacidade de iniciar e manter interações sociais. Eles podem ter dificuldades em adaptar o comportamento a diferentes contextos sociais e podem mostrar interesse restrito ou repetitivo. No entanto, esses déficits não são graves o suficiente. Para serem classificados como nível de suporte 2 ou 3, porém há necessidade sim de suporte com o objetivo de melhorar a qualidade de vida do indivíduo. No nível de suporte 2, as pessoas com autismo apresentam déficits mais graves na comunicação social e na interação social. Elas podem demonstrar habilidades sociais limitadas. E ter dificuldades significativas em se adaptar a mudanças no ambiente ou em interagir com outros também podem necessitar de apoio substancial para lidar com os desafios do dia a dia e para funcionar de forma independente exemplos podem incluir problemas em entender pistas sociais manter conversas significativas interpretar adequadamente emoções e expressar seus próprios sentimentos além disso podem ter dificuldade em lidar com mudanças na rotina, adaptar-se a novos ambientes ou situações sociais e podem precisar sim de apoio significativo para realizar tarefas do dia a dia. Indivíduos no nível 3 do espectro do autismo apresentam os sintomas mais graves e necessitam do mais alto nível de apoio. Eles podem ter dificuldades extremas na comunicação social e na interação social, Bem como padrões restritos e repetitivos de comportamento que interferem significativamente em sua capacidade de funcionar no dia a dia. Esses indivíduos geralmente precisam de apoio muito substancial em várias áreas da vida, incluindo cuidados pessoais, cuidados com a educação, com o trabalho e também com uma vida mais independente. Enquanto colega de sala de aula, amigo, familiar de um indivíduo com TEA, se faz necessário o carinho, a compreensão, o acolhimento e a busca pelo cumprimento dos direitos do mesmo. Se você possui TEA ou conhece alguém com essa condição neurológica, compartilhe alguns dos direitos legais. Veja os links. Música Para compreendermos melhor sobre as dificuldades de interações para as pessoas que apresentam autismo, trouxemos hoje uma convidada muito querida, a psicóloga Maria Eduarda Nogueira, nossa parceira do programa Inteligência Socioemocional. Seja bem-vinda, Maria Eduarda. Maria Eduarda, compreendemos que pessoas no espectro do autismo necessitam de suporte personalizado, uma vez que cada organismo é de um jeito. Pensando nisso, Quais são as principais características das interações sociais da pessoa com TEA? Olá, pessoal, espero que todos estejam bem. Muito obrigada, Dani, pelo convite. E respondendo à sua pergunta, as interações sociais da pessoa com TEA, ou seja, o Transtorno do Espectro Autista, pode variar amplamente. Justamente pelos indivíduos terem necessidades únicas, cada pessoa vai ter os seus pontos fortes e as suas dificuldades, os seus desafios, refletindo justamente a natureza do espectro. Mas claro que existem características comuns nessas interações sociais, que são comumente marcadas por alguns desafios nas habilidades sociais, no comportamento repetitivo e também na comunicação, seja ela verbal ou não verbal. Por exemplo, dificuldades na comunicação podem incluir atrasos e um repertório limitado da fala, assim como uma dificuldade em manter e sustentar uma conversa ou até mesmo desafios na comunicação não verbal. No uso de gestos, no uso do contato visual, da interpretação de expressões faciais, complicando e tornando um desafio realmente a comunicação para as pessoas com TEA. Outra característica comum que marca as interações sociais com as pessoas autistas são os interesses intensos e os comportamentos repetitivos. Isso significa que essas pessoas vão ter interesses específicos em que eles conseguem ficar horas e horas dedicados, focados e falando sobre esses interesses específicos, assim como eles são bem apegados à rotina, uma rotina estruturada sem muitas mudanças e sair dessa rotina pode ser algo perturbador. Além disso, tem a dificuldade em compreender as normas sociais ou de pegar as dicas sociais. Então a pessoa com TEA, ela vai ter dificuldade em saber como se comportar diante dos diferentes contextos sociais. Vai ser difícil entender metáforas, ironias, às vezes até piadas, e também em adequar o comportamento ou a expressão das emoções de acordo com aqueles contextos sociais. Para finalizar, então, Dani, a resposta para a sua pergunta, essas são algumas das características comuns nas interações sociais com as pessoas com TEA. E é muito importante ter isso em mente, lembrando que as reações da pessoa com TEA elas não são típicas, elas vão responder de forma diferente daquilo esperado socialmente aos estímulos sociais, aos estímulos emocionais. E precisamos ter em mente essas informações na hora de interagir com as pessoas que fazem parte do TEA. E Maria Eduarda, existem técnicas específicas que podemos usar para ajudar uma pessoa com autismo no desenvolvimento das habilidades sociais e da comunicação? Em caso positivo, cite algumas. Existem sim estratégias que podemos usar para facilitar e incentivar a interação social, o engajamento e também a comunicação da pessoa com autismo. Mas lembrando que um suporte significativo e intervenções eficazes no TEA incluem uma equipe multiprofissional, em que diversos profissionais, em conjunto com os cuidadores, vão oferecer esse suporte, vão oferecer o desenvolvimento dessas habilidades sociais e da comunicação. Mas vamos lá. Para algumas estratégias que podem ser usadas no dia a dia e nas interações sociais com pessoas que fazem parte do espectro. A primeira é justamente descobrir e compreender qual é o interesse daquela pessoa, quais são as preferências daquele indivíduo, falar sobre isso e usar esses interesses para construir um bom vínculo. E usando sempre uma linguagem direta e clara, que não contenha ambiguidades, sarcasmos ou indiretas e que seja de fácil compreensão. Outra estratégia muito bacana é usar e abusar de recursos visuais: podem ser utilizados quadros, cartões de comunicação desenhos, imagens, tudo isso para ajudar e facilitar a compreensão de emoções, de pensamentos e na expressão também. Outro aspecto muito importante é ser paciente e respeitar tanto o tempo quanto o espaço da pessoa com para que ela se sinta confortável em se expressar e interagir no seu próprio tempo, no seu próprio ritmo e do seu jeito particular. Outro comportamento importante é valorizar e reconhecer os esforços da pessoa com TEA na hora de interagir no dia a dia, celebrando sempre as pequenas conquistas ali do dia a dia e oferecendo esse feedback positivo. Por fim, os colegas, professores, cuidadores e adultos que convivem com essa pessoa com TEA podem utilizar da modelagem, ou seja, demonstrar os comportamentos sociais que são desejados para que a pessoa com TEA possa observar, aprender e reproduzir. Então a modelagem pode ser utilizada ali no dia a dia para justamente fornecer esse aprendizado de comportamentos sociais. E tenho certeza que ao combinar essas estratégias e essas informações novas sobre como se dão as interações sociais com a pessoa com TEA, sempre no objetivo de criar ambientes que sejam acolhedores, respeitosos e que promovam a inclusão da pessoa com TEA, já estamos trilhando um caminho maior em que essas pessoas podem ter um apoio mais significativo, mais inclusão e uma maior participação na nossa sociedade como um todo. Agradeço mais uma vez o convite, Dani, foi um prazer estar aqui com vocês e responder às suas perguntas. Para quem quiser, pode me acompanhar lá nas redes sociais. O meu Instagram é Nogueira. E se você ficou com alguma dúvida, é só me mandar uma mensagem por lá. Até a próxima, pessoal! Obrigada por mais essa excelente contribuição, Maria Eduarda. Um forte abraço! Como vimos, é importante lembrar que cada indivíduo com autismo é único, com suas próprias experiências, desafios e potenciais. Ao compreendermos melhor as complexidades do TEA, podemos promover um ambiente mais inclusivo e acolhedor. Onde todos possam se sentir valorizados e compreendidos. Vamos continuar a trabalhar juntos para oferecer apoio e oportunidades de crescimento para as pessoas no espectro do autismo, garantindo assim que cada um tenha a chance de alcançar seu pleno potencial e viver uma vida muito mais significativa e feliz.